Beleza, gente, bacana, bacana mesmo, porque ó, nós estamos no Royal Palm Tower em Indaiatuba, um hotel muito lindo, muito bonito, e que dentro do hotel tem o Simetria Restaurante. Hoje é o dia oficial da abertura do Happy Hour, que o Simetria Restaurante oferecerá para todos nós em Indaiatuba região a partir da próxima quinta-feira. Então você está convidado e mais novidades teremos aqui no Royal Palm Tower até o Réveillon. Acompanhe conosco e saiba quais são essas novidades. André, o Royal Palm Tower, que é o nosso, sim, né, especificamente em Indaiatuba, sim, o nosso hotel. Hoje ele tem o Simetria, uhum, que é um restaurante maravilhoso, sim, e que tem hoje uma proposta que, a atenção, ela dura um tempo específico, toda quinta-feira um happy hour. Exato, toda quinta-feira. Extremamente sedutor, eu diria. Ah, é, eu vou, acho que eu vou vir toda quinta-feira para experimentar, ver se tá tudo no padrão, né? Basicamente é um cardápio de boteco que a gente trabalha lá ao longo do ano para eventos, principalmente. É, com a parceria com a cervejaria ICB, que é próximo aqui ao hotel, então eles estão entrando com a parceria com dois tipos de chopp artesanal toda semana, né? Então até dia 19 de dezembro, todas as quintas-feiras, a gente vai estar oferecendo esse cardápio com esse chopp, né? A gente tenta criar, é, no Simetria de modo geral e pro Happy Hour, todo um ambiente que favoreça um momento bacana, né, pro nosso cliente. Essa que é a ideia. André Chachá. Primeiro, por que Chachá? Sobrenome, é sobrenome mesmo. Sobrenome? É, as pessoas pensam que é apelido, mas não, é sobrenome. Puxa vida, legal. E combina bem, né? Sim, sim, sim. Para um chefe de cozinha, combina muito bem. Sim, o nome é muito forte, né? Então todo mundo que aprende acaba esquecendo que eu sou o André. É sempre Chachá. Muito bom. Você está no grupo já há um tempo, né? Essa determinação agora de assumir aqui esse segmento do grupo, traz alguma novidade? Determinou-se alguma coisa? Você pode criar em cima disso? Na verdade, a gente veio resgatar um pouco da cultura do hotel aqui, né? Junto com o André, que é a nova gerência do hotel. A gente veio fazer um trabalho em conjunto aí para dar uma melhorada no que já é bom, né? A gente já tem uma qualidade muito boa de alimentação aqui. Então a gente vem trazendo um pouco mais de novidade para o hotel de Indaiatuba. É muito diferente, uma coisa até curiosa, que gastronomia, além de estar em moda, é fantástico, né? Sim. Por que gastronomia? Já que a gente pode ser tanta coisa na vida, né? Eu, por acaso, sou jornalista, mas essa opção pela gastronomia pintou na sua vida de que forma? Eu sempre gostei de cozinhar, né? Minha família toda sempre cozinhou e as pessoas falavam que eu tinha dom e eu já gostava de fazer. E eu estava meio indeciso, eu era arte finalista, né, há 12 anos atrás. E de repente pintou um teste no Royal Palm Plaza. Eu fui fazer o teste, depois de 15 dias, o pessoal me chamou e eu estou lá até agora. Quer dizer, aqui, agora estou aqui. Então estou no grupo há 12 anos e foi como eu comecei. E gastronomia é uma paixão, né? A gente gosta e cada vez que você aprende, você tem vontade de aprender cada vez mais. Indaiatuba, você está há quanto tempo? Indaiatuba, um mês. Um mês. Um mês. Deu para sentir já o paladar do povo, preferências indaiatubanas? A gente vê que o pessoal gosta muito da feijoada, né? Gosta do cardápio italiano também de domingo. É, gosta de comida confortável. Olha aí, uma nova, hein? Comida confortável. Eu não preciso necessariamente estar hospedado aqui para vir e degustar e aproveitar o cardápio de vocês. Não, não.
aqui é um restaurante aberto, a gente pode vir, tanto estar tá hospedado e se servido simetria, ou como pode ser para passante, que a gente fala, são as pessoas que vêm conhecer o restaurante. Inclusive, a gente está com... A gente faz bastante festival. A gente está com o festival do Restaurante Week. A gente está participando e também para passante, para pessoas que não estão hospedadas. O restaurante é aberto. Esses petiscos de hoje, pastéisinhos, carninhas, você escolheu... Ah, eu acho que comida de boteco é comida para quem quer ser feliz, né? A gente não pensa em nada, a gente só pensa em sabor. A gente só pensa em coisa gostosa, a gente só pensa em estar feliz. E é isso, comida de boteco é isso, é pastelzinho, é caldinho de feijão, muito chope, né? Então, é tudo isso. Eu vou para lá agora, lá para a mesa. Do... Muito bom, seja bem-vindo. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado nós aqui da cidade, da região. Sucesso para você na sua carreira, aqui também no hotel. Muito obrigado. Fico muito feliz de estar aqui em Indaiatuba e de poder, a gente vai fazer muita coisa legal aqui. Amém. Obrigado, André. Eu que agradeço. Valeu. Nós temos duas datas aí que naturalmente são encantadoras, sim, que é o Natal e o Réveillon. O que vocês preparam para essas duas datas? Para o Natal a gente está trabalhando, aliás é um pedido, né, do chefe, do Xaxá. A gente vai fazer um almoço de Natal no dia 25, um almoço especial. Ele fez um cardápio assim, muito legal, com tudo aquilo de Natal, né, bacalhau, peru, enfim... E é uma data, a gente que é da cidade, né? É carente, achar algum lugar para almoçar aqui no dia 25 não é uma tarefa muito fácil. E como a gente é realmente um restaurante que tem que abrir todos os dias do ano, até porque a gente tem hóspede, então se tiver um hóspede, a gente vai abrir para o café da manhã, almoço e jantar. Então a gente quis realmente fazer um almoço especial de Natal. E o Réveillon aí é uma festa que já... Tem a tradição, desde 2016, a gente já está fazendo, né? Então a gente vai para o quarto ano já. E aí sim, com DJ, banda, escola de samba, um buffet completo. Uma festa muito bacana. Super alto astral. Sim. É, começar o ano, né? Não pode ser diferente. É isso. Você aí já está em casa, então... Sim. Literalmente, né? Bom trabalho. Obrigado. Um 2020 maravilhoso para você, para nós, pro Royal. E olha, venham, happy hour, final de ano, Natal, enfim. É um lugar encantador por si só. Vale a pena. Sim. Um abraço, obrigado. Abraço, obrigado. Valeu. Eu que agradeço. Parabéns. Obrigado. Obrigado.